aí, gatitas? Oh my god. Oh my god. Oh my god. E aí, gatitos? Sejam bem-vindos para o canal Série do Tá 202. E hoje, gente, acabei de chegar da escola aqui. Hoje eu vou apresentar meus gatos pra vocês, então eu já vou pegar lá eles. Já tô aqui com minha primeira gatinha, gente. E ela, gente, ela tem uma história muito triste que eu vou contar pra vocês agora. Essa, gente, é a Poposa. O nome dela é Poposa. Minha irmã chamava ela de Desrabada, vocês vão entender por quê. Ela tá rosnando. Ó, o olho dela é tipo de cobrinha, ela é muito bonita. Agora eu vou mostrar o que ela tem. Olha, gente, como ela é fofa. Gente, eu acho que todo mundo deve estar se perguntando por que ela não tem rabo. Então, era isso que eu queria falar com vocês. Por que ela não tem rabo, Sara? Porque quando a gente encontrou ela tava sem rabo. Parece que arrancaram o rabo dela, não. Mas eu tomara que vocês não fiquem tristes com isso. Mas hoje ela tá muito bem. E teve um dia muito engraçado. Que minha mãe tava colocando o curativo no bumbum dela. Pra poder, né? Pra poder enfaixar lá pra ficar melhor. Aí minha mãe falou, pronto, agora tá popozuda. Eu ri muito naquele dia. E é por isso que minha irmã chama ela de rabada. Chamava, né? Mas agora, minha irmã não chama mais ela de rabada. Vai, mulher, vai. Vai, mulher! Pronto, gente. Agora eu vou apresentar o meu outro gato. Aqui, gente, meu gato. E, gente, eu tô assim com ele porque ele é muito pesado e faz tempo que eu não pego ele no colo. Ele é assim, ele tem um olhinho azul, ele é muito bonitinho e ele tem tudo. Tudo. E o nome dele é Sobertinho. Por quê? Porque ele é branquinho. Olha a patinha dele. Deixa eu tentar mostrar. Senão ele vai morder. Aí, gente, ele tem tudo do corpo. Aí, quando ele nasceu na minha casa. Não, na minha casa onde eu e minha avó morava. E meu tio Poia e meu primo. E a namorada do meu tio. Aí, né, ele tava nascendo. E veio vários irmãozinhos dele junto. Só que eu só tinha 5 anos. E aí, eu sem querer, eu matei os irmãos dele. Sim, sem querer. Eu fiquei tocando neles, mexendo muito. E aí a mãe comeu eles. Mas só sobrou Sorvetinho. E ele tem irmão, sim. Mas só sobrou ele. Ele tá assim, olhando pra vocês. Não tá mais olhando pra vocês, não. E, gente, olha isso que ele vai fazer agora, ó. Vai. Ele tá lambendo. E, gente, o pai dele se chama Bolsonaro e abandonou ele e a mãe dele e os irmãozinhos. Pronto, ele foi embora. Vai embora, meu filho, vai embora que eu tô suada já, vai. Gente, então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Então, tchau, até os próximos vídeos.